fazendo um vídeo pra vocês de um jogo que a cada segundo cresce o bloco. Vou deixar aqui pra vocês o nome do jogo. Aí eu vou entrar com vocês ao vivo, que a gente vai brincar muito e vocês vão amar esse vídeo, porque esse vídeo aqui vai ser o melhor que você vai ver na sua semana. Palmeiras? Ah não, Miguel, eu fecho o vídeo. Miguel, então necessário 50 estudos? O que seria 50 estudos pra poder fazer minigame? Ah não, pronto, de boa, já vai dar pra fazer minigame. Vai dar pra fazer minigame, fazer minigame, fazer minigame, fazer minigame. Tá aumentando. Tá expandindo. Eu vou pegar essas moedinhas. Pô, uma corrida espanhola. Meu Deus do céu. Como que a gente vai sobreviver a isso, cara? Tá muito pequeno o nosso espaço. Pô, agora reclamou aqui o nosso espaço. Legal. Agora reclamou aqui o nosso espaço, tem como não. Ah, é? Já tá dentro do negócio, esse pobre morre. É? Nossa, o nosso patinho já tá grande, porque a cada segundo cresce um pouquinho. Uhum. Aí, ó, Miguel. Como a cada segundo cresce um pouquinho, ó. Vai olhando. Ai, caí. Deixa eu pegar essa moedinha. Filho da puta. Tá bom, bem. E tu é me tacou. Foda, Sky. Tá pois. Fidelidade. Escova e uai, e no corpo e no ice, e tu é nisso. Nossa, tá com os tacos. É uma dica. Vinícius, escuta esses tons aí, só escuta. Tá crescendo a cara. Segundo, cara, tá ficando muito grande. É. Luta até a morte, vem cá. Vem. Filho da puta. Agora eu vou rebaixado. Ai, Miguel, a corrida que me perder é ser um rebaixado. Não gostei da minha posição. Que bosta. A gente vai chegar no 1%. Nossa, que lindo facinho. Beijo! Olha. Nossa, eu passei por baixo de um. Olha. Muito fácil! Pega uma moeda. Eu tenho mais tempo que você, eu tenho 625 segundos. Que bosta! Eba! Eba! Eu quero moeda! Deixa eu pegar moeda! Moeda! Peguei! Queria que você ficasse grande. Ele é uma moeda. É tipo se uma moeda esse bicho me dá. Ele é bom. Ei, bote!
Ela tá com o aqui. Oh! Deu certo. Eu tô aqui. Cadê? Eu vou pegar o quê? Eu vou pegar o quê? Problema seu. Eu não morri e fiquei parado. Nesse jogo aqui no servidor privado de mim. Vai chegar 1%. Eu vou chegar nos 500 pegos. 1% de quase. Eu vou chegar, você chegar. Tá quase. Moeda. Ai, eu tô dando dinheiro, ai, eu tô. Ai, meu, eu
Porque tem um... Qual é o FDT? Qual é o FDT? Qual é o FDT? Qual é o FDT? Cara chato. Chato. É, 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 é. E aí, você não pode nem fazer minigame, né? Porque a gente não chegou. É, não, chegou, você pode ficar preso, mas você pode fazer minigame. É. Agora... Eu tenho 1000 segundos nesse jogo. Não, Vini, eu quero também pegar meu Windows. Eu tenho 1000 segundos já. Lá pra rolar, Flying de da Sky. Tá, Cois. No ninguém se tu cai. Lá pro mundo, mundo. A District e Blob. Stick e Blob. O Brasil ganhou, tá, gente? Que beleza. O Brasil ganhou de 4-1. Eu vi a sua mão. É, porque você é noob. Fiquei com todas as moedas. Pô, legal, você deixar, cara. A gente só vai conseguir no resto.